de sapatos, afinal, quem é que não gosta de um bom sapato? E a gente vem com o lançamento da Surichic, a Surichic, que é uma loja de outlet. Tem melhor? Não tem, não é? A gente compra marcas super bacanas com preço de outlet, não é? E com bastante novidade, então? Ó, gente, novidade e tudo, ó, de coleções bem atuais. Então a gente vai começar por esse tem que ter. Toda mulher, gente, que a gente que trabalha com moda sempre indica para toda mulher a ter uma sandália de tirinha. De preferência preta. Se puder ter duas, tem uma preta e uma nude. Se puder ter três, tem uma preta, uma nude e uma vermelha. Porque essa é um tem que ter no guarda-roupa, porque tu usa ela desde uma calça jeans até um casamento. Ela vai para qualquer lugar, super chique, com o calcanhar fechadinho. Fica super alinhado, né? Não, e ela foi no desfile da Miss, né? A sandália da Jorge foi pro desfile da Miss. Vê. É, ó. Sandália da Miss. Bom, hoje a Cris trouxe o salto agulha, não é, Cris? Isso. Saltos assim, ó, pra deixar a mulher super poderosa. Porque tem mulheres que não abrem mão no bom salto, não é, Cris? A maioria me pede salto alto. Por isso, a grande maioria do meu estoque é de saltos mais altos. Olhem o que é essa sandália abotinada, mas toda com tiras, se não é maravilhosa. Não, ela fica no pé, ó, Carmen. É, pena a gente, imagino, né, não poder mostrar a foto no pé, mas ela fica deslumbrante no pé. Não, e tu sabe, Cris, que eu até tava pensando agora, neste momento, que ela é uma sandália muito bacana, até pra usar enquanto não chega o verão, com uma meia opaca fio 40 preta, eu acho que fica lindo. Fica lindo, fica parecendo uma ankle boot. É. Ela é maravilhosa, ela é toda sensual em função das tiras. Então, é outro tem que ter. Uma outra que eu achei linda. Ai, tá um arraso. Que essa tá maravilhosa, porque ela tem essas tachinhas, não é? Dá uma tachas ou ilhoses? Ilhoses, não é? Isso. Olha que linda, gente. Ficou bem despojada. E ela pega bem o pé, não é? Tem essa que eles chamam de pulseirinha no sapato, no tornozelo. E ó, fechadinha atrás. Essa aqui é uma arezo, não é? Isso. Lindo. Aliás, novidade, né? Que arezo ela tá maravilhosa. Olha que lindo. E agora eu tô com alguns modelinhos de arezo também. Ah, isso é bom, né? Quanto então, mais enquanto melhor. Estamos falando de preto, esse aqui tá muito chique, muito feminino, não tá é, Cris? Lindo esse modelo, Jorge. Olha que lindo, gente. Ele tem essa aberturinha aqui atrás, novamente, ó, o calcanhar fechado. Não, e o diferencial dela nos recortes, né? Não, o desenho de dela base, tá lindo. Não tem nada. E olha, né, aqui, ó. O salto dela, apesar de ser agulha, ele é um salto bem confortável, ó, gente. Porque ele deve ser um salto 8. É, 8 ou 8,5, cara. É, não, olha não é... que sandália linda e confortável. Pra usar tanto com calça jeans, vestido, puxadinho, shortinho, shortinho, uma calça de alfaiataria. Chiquérrimo, outro tem que ter. E por fim, nós vamos falar dos saltos decorados, que é um outro, uma novidade que veio desde o ano passado e que se firmou muito, porque ele dá um super diferencial, não é? Esse salto, olha aqui, ó, olhando ele de trás, ele é mais larguinho. Olhando ele de lado, ele é bem fininho e ele é trabalhado com Swarovski e dourado. Ai, ficou uma peça, ó, maravilhosa. E na frente, ele é um piptu, assim, super usável, numa cor maravilhosa, não é? Sim. Que é o Marsala. É um uva, assim, ele é, bom, ele é mais fechadinho. Eu acho que ele é mais, assim, uma cor de vinho, né? Isso, isso. Olha que lindo, gente. Ficou e que vai muito bem com os candy colors do verão, não é? Então, hoje, essas são as novidades da Surichic, não é, Cris? Isso. Que já são lançamento. Se você quiser comprar sapatos lindos, de marca maravilhosa, a preço de outlet, liga pra Cris. O telefone, ó, tá aqui embaixo. Ela vai na sua casa, no seu trabalho. Você pode juntar um grupo de amigas, ó, e fazer a festa. E vale lembrar que, viu aqui, não gostou do que tem? Me chama no WhatsApp. Tem muito mais, né? Isso aqui é só uma palhinha. Isso é só uma amostra. É só uma palhinha. E a Cris pode ir mandando as fotos pra você. Ou se você quer um produto especial que a Cris não tenha no momento, ela vai atrás e busca. Isso, não é? Isso aí. Obrigada, Cris, por hoje. Obrigada, Carmen. Você não sai daí.